Él fue prefecto e intendente de Fortaleza, fue gobernador de Ceará, fue ministro de Lula, fue ministro de Itamar, fue diputado federal, el más votado en la historia reciente del Brasil. Y algo novedoso, y ahí lo dejo hablar, y después ya hablamos en portugués, dice en su perfil de Twitter, dice, viabilizó grandes obras, ayudó a consolidar el Plano Real. Y lo más importante, dice, nunca fue procesado por robo. Imagínense tener que escribir eso en su currículum. Dice, nunca yo fui parte de roubalheira, dice. Eso es lo más importante. Imaginen a Angela Merkel, a Stefan Löfven, a Suecia, escribir eso en su currículum. Mas na América Latina precisamos escribir que yo no estoy en roubalheiras. Buenas tardes, Ciro, de nuevo. Ahora ya a gente conoce su currículum y la pregunta chave es, ¿quién es Ciro Gómez fuera del currículum? Bom, boa tarde, Vitor Benítez. Boa tarde mais uma vez. A minha saudação a todos os irmãos e irmãs paraguaios. Escusa-me por não falar bem o castelhano. Eu compreendo melhor que hablo, como todos os brasileiros. Sim, eu tenho muito prazer porque considero muito importante a parceria estratégica histórica do Brasil com o Paraguai. E me apresento ao povo brasileiro como um idealista, como um sonhador com os pés no chão. Isso é o que não está no meu currículo. É um sonhador com os pés no chão, porque eu sou um fazedor. Pela leitura do meu currículo, eu tenho já muita experiência nesse nível no Brasil. Ninguém acumulou a experiência que eu tenho, porque a redemocratização permitiu que eu começasse muito cedo. Ainda com 25 anos de idade, adquiri meu primeiro mandato popular como deputado estadual no estado do Ceará e fui governador, o mais jovem da história do Brasil, com 32, ministro da Fazenda. Assinei o acordo do Mercosul, por exemplo, o Tratado de Ouro Preto, e aí me deu muita intimidade com as questões estratégicas da parceria Brasil-Paraguai, Argentina e Uruguai naquele primeiro momento, e fui ministro da Fazenda também mais jovem do Brasil, estou ali na hora da consolidação do Plano Real. E tem uma história de vida limpa que lamento ter que colocar no meu currículo, mas no nosso país, infelizmente, a corrupção virou um fato praticamente entranhado na biografia de todos os governantes da redemocratização para cá, o que é extremamente vergonhoso para um país como o nosso, mas nós precisamos responder a isso com exemplo e não com palavras. Obrigado. Eu fiz uma pesquisa sobre o senhor, sobre o Ciro, há pouco tempo, para conhecê-lo melhor e fazer esta entrevista. Eu agradeço antecipadamente. E eu vi uma entrevista na Band com o senhor Mitre e outros jornalistas do Brasil, onde você falava que tem um espírito generalizado de mudanças no Brasil. E a minha experiência como professor universitário em Curitiba, aqui em Paraguai, como um observador da vida política, econômica e social brasileira e paraguaia, eu vi que ganham eleições aqueles que encarnam o rosto de uma tendência, de um espírito da época. E eu pergunto, qual é esse espírito de mudança que você acredita que existe, que você encarna, e que é diferente do Lula, Bolsonaro, Eduardo Leite ou João Doria, que são os quatro candidatos hoje à presidência do Brasil? Põe-se no lugar de um brasileiro médio, Vitor, como eu procuro fazer permanentemente. O Brasil tem hoje, tirante o ano de 2021, que é um ajuste estatístico absolutamente falacioso, nós temos entre 2010 e 2020 a pior década em matéria de crescimento econômico dos últimos 120 anos. Isso explode na vida do povo com a maior estatística de desemprego aberto da história, próximos 15 milhões de brasileiros estão desempregados. Para um paraguaio imaginar esse número de desempregados, eu acredito que é mais simples do que para um brasileiro rico entender essa tragédia de massa. O Brasil tem hoje 40 milhões de pessoas empurradas para viver na informalidade, no maior volume de precarização do trabalho da história brasileira. Esses dois números, mais o número do desalento, que é como o nosso Instituto de Estatística nomeia aqueles que procurando emprego e não conseguindo, desistiram de procurar. Então, eles não estão classificados na estatística oficial brasileira como desempregados, mas sim como desalentados. São 6 milhões de pessoas.
Então, nós estamos chegando aí em que a precariedade na alimentação mesma atinge 130 milhões de brasileiros. Em cima disso, nós temos 63 milhões e 700 mil famílias humilhadas nos serviços de proteção ao crédito. Se olharmos para a dimensão empresarial, são 6 milhões de micro, pequenas e médias empresas e algumas grandes que estão no serviço de proteção ao crédito das empresas que no Brasil chama Serasa. E nós temos 4 vezes a média de mortes por habitante do mundo em matéria da pandemia, com um presidente que, desde o primeiro momento, pôs-se em antagonismo com a ciência, não é? Prescreveu remédio sem nenhuma eficácia, como um verdadeiro charlatão, atrasou as vacinas, e isso fez com que o Brasil entrasse num escândalo que está sendo documentado por uma comissão parlamentar de inquérito, em que o atraso na vacinação dos brasileiros deveu-se a um submundo de corrupção e roubalheira na vacinação. Você pode imaginar um paraguaio, irmão nosso, o que é você assistir 600 mil pessoas mortas numa doença que pode ser prevenida com vacinas, num país que é campeão mundial em aceleração da vacina, porque temos uma rede pública de saúde com capilaridade 100% do território nacional, que nos permite, havendo a vacina, vacinar toda a população de 210 milhões de pessoas em 48 horas. Nós ainda não chegamos a 27% de cobertura vacinal com as duas doses. Então, é um conjunto de fatores muito grave que estabelece que o fator dominante hoje no Brasil é uma mudança profunda, uma mudança radical. E essa mudança, certamente, o apelo por essa mudança, num primeiro momento, tem um Bolsonaro como alvo. Mas na medida em que, ao passar do tempo, nós estamos há 14 meses e alguns dias das eleições, ao passar do tempo, todos os candidatos serão vistos nas enquestas, nas pesquisas, como capazes de derrotar o Bolsonaro, a aparência de que só o Lula seria capaz de derrotar o Bolsonaro vai sumir do imaginário brasileiro. Então, esta mudança vai ser um pouco mais exigente. Para além de nos livrar do Bolsonaro, a população vai pedir uma proposta do que colocar no lugar. E aí o Lula é corresponsável por essa tragédia brasileira. Não existiria o bolsonarismo criminoso, corrupto, genocida, se não fosse a irresponsabilidade absoluta do Lula e o descuido com que o Lula tangeu, seja do seu ponto de vista econômico, seja do seu ponto de vista de levar a corrupção à centralidade do seu modelo de poder no Brasil. Tudo isso está flagrantemente documentado e a tendência da campanha é revelar de novo ao conjunto da nação brasileira o conjunto de razões pelas quais 70% do eleitorado de São Paulo, do Rio de Janeiro, de Minas Gerais, onde se concentram 50% do eleitorado brasileiro, votaram no Bolsonaro contra o Lula, ainda agora em 2018. Tá bom. Eu vi que o senhor falou para o, não lembro se foi para o Bial ou para a Gabriela Prioli, que o Lula e o PT são os culpados do maior colapso na, econômico na vida do Brasil. Primeira apreciação. Em segundo lugar, também você falou que o Brasil cresceu um promédio, uma média de 7% anual acumulativo exponencial 50 anos, de 1930 a 1980. Isso era Brasil. A maior economia do capitalismo mundial que crescia no século passado. Por que você afirma que Lula é o culpado do maior colapso econômico na vida do Brasil? E como retomar essa história de 1930 a 1980? Eu tenho procurado apresentar num livro que tem sido best-seller há mais de 15 semanas no Brasil, uma explicação especialmente para os jovens que não têm esta memória, para compreender que as especificidades da vida brasileira não explicam por que essa crise está tão grave. Mas deixa eu lhe responder primeiro por aquilo que você mais imediatamente me perguntou. Eu costumo balizar minhas reflexões por números, porque eles nos permitem nos proteger de paixões, ódios e de fake news, que são a praga fenomenal dos tempos de internet. Então, veja, nunca houve na história brasileira uma queda acumulada de 7 pontos percentuais em apenas 24 meses. Esta queda foi obtida no governo Dilma. Então, é a pior crise econômica da história brasileira, apurado por um número oficial.
7% de queda do PIB em 24 meses. Esse é o número. E ele se desdobra em vários outros números. Eu lhe denuncio, por exemplo, o desemprego de quase 15 milhões de pessoas. A Dilma pegou o Brasil com 4 milhões de desempregados e deixou com 11 milhões. Então, o salto entre 4 e 11 milhões é ainda maior do que o salto entre 11 milhões e 15 milhões que nós imputamos ao Bolsonaro. Ou seja, o Bolsonaro tem agravado toda a questão estrutural. Mas eu não falo isso senão para demonstrar a necessidade de nós pormos em perspectiva o debate sobre o modelo econômico ele mesmo. Porque deixa eu lhe explicar, Vitor. A década perdida, vou lhe repetir, entre 2030, entre 1930 e 1980, são meio século, o Brasil cresceu 6,7% ao ano. Obedecendo a um modelo que se pode e se deve criticar, porque ele não é mais transplantável, ele dependia de ciclos de capital internacional de longo prazo e barato, que a volatilidade e a eletronização do meio financeiro não nos permite mais alimentar a ilusão, ele dependia de ciclos tecnológicos de muita lentidão na sua ciclagem, isso também não é mais praticável, e ele dependia de uma espécie de barreira protecionista generalizada que era permitido porque o consumidor nacional de cada um dos nossos países, não conhecia, como conhece instantaneamente, o modo mais avançado de consumo e a ele aspira com toda a razão e direito. E, portanto, esse velho modelo nacional desenvolvimentista que fez essa proeza, não é de crescer meio século a 6,7% ao ano, não é mais literalmente praticável. Entretanto, o modelo que tende, ou não modelo, que tende a substituir isso, também, evidentemente, não é mais praticável, porque o Brasil segue com uma demografia ainda em ascensão, nós crescemos algo ao redor de 2 milhões de habitantes por ano, e um país que cresce 2,5% entre 80 e 2010 e passa a crescer zero entre 2010 e 2020, não suporta o PIB per capita ser negativo. A população está empobrecendo. E isso germinou alguns números terríveis, incompreensíveis para qualquer nação do mundo. Entre nós brasileiros, 5 pessoas, apenas os dedos de uma mão, acumulam 50% de todo o PIB nacional. E isso acontece depois de 6 eleições de retórica centro-esquerdista, que é o social-democracia do Fernando Henrique ou o esquerdismo da boca para fora do PT, que, na verdade, cristalizaram cometendo o crime perfeito de anestesiar as tensões sociais com políticas sociais compensatórias, que cumprem um papel, de banir a fome, isso é muito importante, mas anestesiam as tensões sociais e os números nos quais eu me refugio são chocantes. No período que o Lula manda no Brasil, 4 mandatos, o Estado Nacional Brasileiro transferiu para os mais ricos 4 trilhões e 88 bilhões de reais, que é o número oficial de transferência de juros para a meia dúzia de rentistas que dominam a vida brasileira. Enquanto isso, transferiu para os milhões de mais pobres pelo Bolsa Família meros 322 bilhões de reais. Ali são 4 trilhões com T de tarugo, né? Aqui são 300 com B de bola. Então, é absolutamente uma denúncia que faço, sem desmerecer os avanços, o Fernando Henrique, o Lula, cada um deu sua contribuição. Mas o fato é que, neste momento, o Brasil precisa colocar em perspectiva duas questões. Uma é o modelo político, o modelo de governança política. Quando alguém como eu coloca no seu currículo que nunca respondi por nenhum crime de corrupção e você me faz passar um constrangimento que eu assumo, especialmente diante de irmãos de uma outra nação, ainda que uma nação irmã, é assim que a vida brasileira tem sido. O Fernando Henrique governou com um lado corrupto da vida brasileira, e nunca mais o PSDB ganhou uma eleição nacional. O Collor governou com o lado corrupto, as pessoas são as mesmas, Victor. Esse Roberto Jefferson, que foi recentemente preso, líder do governo, expoente do bolsonarismo, fez o discurso de defesa do Collor na sessão do impeachment. E o Collor governou com eles e foi cassado. O Lula governou com eles. Olha como é uma coisa constrangedora. O escândalo do Mensalão, cujo eco deve ter chegado ao Paraguai, tamanha a reverberação, começou com Roberto Jefferson, a quem o Lula entregou os Correios para roubar. Era o Roberto Jefferson, aliado orgânico do Lula. E depois viram o maior defensor do Michel Temer e o maior defensor do Bolsonaro. Então, o modelo de governança política brasileira
deu centralidade à corrupção não como um acidente da obra humana. E eu sou muito sóbrio para saber que a obra humana é falha e que nós não podemos prometer de forma mentirosa que vamos acabar com a corrupção. O que nós podemos prometer é dar o exemplo e não premiar com a impunidade a corrupção. Mas aqui no Brasil, há 30 anos se deu à corrupção centralidade no modelo de governança política do país, com um discurso cínico, né, de que isso é necessário para a governabilidade. Isto é mentira, absoluta mentira, né, porque, na verdade, isto foi feito assim apenas para a permanência da eternização no poder, seja do Lula, seja do Fernando Henrique, né, seja dos satélites que repetem o mesmo plano. E põe em perspectiva e debate o modelo econômico. O Brasil alimenta uma ilusão, desde os idos de 1999, introduzido numa madrugada pelo Fernando Henrique, de que é possível se colocar uma economia política complexa como a brasileira numa espécie de piloto automático imune às oscilações da vontade política da nação. Então, aqui se inventou uma coisa em que todas as políticas estratégicas do país estão mais ou menos sendo cristalizadas com normas de Estado constitucional. Por exemplo, aqui se introduziu uma ideia de que o déficit público vai ser resolvido por uma norma na Constituição que não tem precedente nem na literatura, nem na experiência prática de nenhum país do mundo, que é a imposição por 20 anos de um teto de gastos, que excepcionaliza o maior gasto de todos, que é um gasto corrente, sob o ponto de vista contábil, que é o juro para os rentistas. Só para você ver a incongruência. Isso também tem que ser colocado em perspectiva, sem o que não há como retomar o crescimento econômico desejado desesperadamente pela maioria do nosso povo. Falamos bastante e bem do diagnóstico. O Brasil é um país como o Paraguai, muito sobre-diagnosticado, escassamente solucionado. E as soluções seriam quais? Por exemplo, eu vi que você falou que vai causar um grande barulho no cenário político do Brasil. Eu gostaria de escutar agora qual é esse barulho. Por quê? Como? Que vai mudar? Quem vai pagar essa mudança? Quando acontecerá? Essas são as perguntas que o jornalismo de elite no Brasil se recusa a fazer, porque de fato é o que importa. E nós precisamos debater isso em público, Vitor, por uma circunstância. O que está errado na institucionalidade dos nossos países, eu falo só do Brasil, não está errado porque tinha um manual de fazer certo. E os políticos em Brasília ou Assunção são tão incompetentes e desonestos que fazem tudo errado de propósito. Se fosse assim, era mais fácil. O problema é que o que está errado na institucionalidade brasileira está errado para atender ao interesse de uma minoria muito ativa, muito bem informada e muito agressivamente militante, que acaba, assim que acaba o processo eleitoral, que se constitui com o conjunto do povo, cerca a institucionalidade representativa pelo lobby, pelo grupo de pressão, pelo suborno e amolda as instituições ao seu gosto e privilégio. Como eu lhe disse, o Brasil faz 10 anos que não cresce e o sistema financeiro brasileiro está colhendo os maiores lucros da história. Como funciona? Se o comércio está quebrando, a indústria está quebrando, a agricultura familiar quebrando, a agricultura de exportação está deixando seus ativos no estrangeiro porque nós permitimos que esses saldos em dólar da exportação do agronegócio ficasse no estrangeiro para não hipervalorizar o real aqui dentro. Portanto, não é deles que também está vindo a lucratividade dos bancos. De onde é que está vindo? Está vindo do setor público brasileiro, que se transformou numa poderosa máquina de transferência de renda de quem produz e trabalha para as 10 mil famílias rentistas que se servem, qualquer que seja a circunstância, e que não pagam imposto. Só dois países do mundo, meu caro Vitor, não paga o tributo sobre lucros e dividendos, o Brasil e a pequena Estônia no leste da Europa. E de tanto eu denunciar, o debate abriu na Estônia e abriu também no Brasil. Mas eles aqui não estão propondo o que tem que fazer. Então começa a solução. A primeira solução é antecedente a tudo o mais. Nós precisamos matar de uma vez por toda a ilusão neoliberal. E para mim, neoliberalismo não é um palavrão, como foi satanizado pela esquerda de goela no Brasil, especialmente o PT, que definiu o neoliberalismo como uma coisa tão grosseira que nem o mais agressivo dos neoliberais se reconhece naquele monstrengo. Para quê? Para praticar o neoliberalismo puro, que é fazer isso que fizeram, uma criptoconservadorismo na gestão econômica, com políticas sociais compensatórias que estão previstas lá no manual do consenso de Washington. Então, a ideia aqui, básica, é antecedente, é a ideia de que o laissez-faire,
o individualismo espontaneísta do mercado, ainda que tenha o seu papel central, não é responsável, nem é capaz, nem será justo chamar dele a tarefa de desenvolver o país. Portanto, nós precisamos introduzir novamente o conceito de projeto nacional de desenvolvimento. Cada palavra dessa quer dizer uma coisa. Primeiro, projeto é um plano que sequencia um diagnóstico pacificado, porque você diz que tem muito diagnóstico, mas não há um diagnóstico pacificado na questão brasileira. Aqui o diagnóstico que se repete à boca miúda sem nenhuma reflexão é que o Brasil precisa fazer uma eterna reforma fiscal de maneira a gerar um excedente que seja apropriado inteirinho para o serviço da dívida. Ora, o Fernando Henrique começa essa retórica no momento em que a carga tributária brasileira era 27% do PIB e a dívida pública era 38% do PIB. Termina o governo a dívida pública com 78% do PIB e a carga tributária com 32,5% do PIB. Aprovar com números que tudo mais é mentira, propaganda, mistificação, e o Lula produziu superávites monstruosos. Enquanto o PT faz a apologia de um programa de desenvolvimento, etc., o Lula fez um maior superávit primário consistente por 6 anos, dos seus 8 anos, e a dívida só cresce. A dívida nominal brasileira só cresce. Por quê? Porque a perversão dos juros, lá no Fernando Henrique, assim como no Lula, vem cair agora com Bolsonaro. Olha o constrangimento para a dita esquerda brasileira, em que o Bolsonaro pratica as menores taxas de juros reais desde os últimos 26 anos. Aprovar que tudo é mentira, tudo é retórica. Então, o diagnóstico no Brasil, para mim, é premissa do plano. E o diagnóstico, basicamente, tem 3 premissas, e você me interrompe se eu estiver sendo muito longo, mas é como o padre Antônio Vieira dizia, não é? Desculpe, não posso ser breve em tratando de soluções que nunca ninguém quer discutir. Primeiro, o Brasil tem uma taxa de formação bruta de capital nacional que não passa de 14%. Sem algo ao redor de 22% de taxa de poupança e investimento, esqueça crescimento econômico. E ao contrário da mistificação neoliberal, o nível de formação de capital de um país não é consequência do acaso, é consequência de arranjos institucionais que a política, e só ela faz ou deixa de fazer. Volta ao assunto. A segunda premissa do êxito civilizatório, que o Brasil também está muito mal por intoxicação ideológica, é que todas as nações, pouco importa a retórica, na história da humanidade ou na atual geografia contemporânea, o Biden coloca propaganda forte neste conceito que o sustenta há muitos anos, é que a premissa do desenvolvimento é uma coordenação estratégica. Não interessa a retórica, nem a peculiaridade institucional, mas por trás do fato vamos encontrar estados fortes, energizados, em coordenação com uma iniciativa privada forte e com uma universidade convergente com as respostas tecnológicas e científicas que o modelo previsto de desenvolvimento imagina. Agora eu quero falar sobre o Paraguai. Eu já vou supor que você já é o presidente do Brasil daqui a pouco e eu sou ministro das Relações Exteriores do Paraguai e vou visitar o senhor aí em Brasília e vamos a falar de 3 coisas. Eu quero falar agora, aqui tenho meu checklist. Número 1, Itaipu. Como vamos a negociar Itaipu? O senhor vai permitir que o Paraguai possa vender seu excedente a preços de mercado? Vou fazer as opções. Vamos a manter as tarifas atuais e dar rendas hidroelétricas aos estados? Aí seu amigo Gustavo Fruet está aguardando isso para o Paraná. Que o Paraná possa ser compensado, que o Paraguai também, justamente com rendas hidroelétricas derivadas da geração de energia nos 2 estados, Paraguai e Paraná, que mais cederam território para dita hidroelétrica. Vamos a manter as tarifas atuais ou vamos a baixar as tarifas? Essas são as opções. Segunda questão, o senhor continuará permitindo que o Paraguai seja um protetorado da máfia brasileira? O senhor seguirá permitindo, não sei se o senhor conhece o Messer, lavador de dinheiro, ele é sócio de um ex-presidente do Paraguai que manda cigarros para lá, não? Ok, continua mandando cigarros aparentemente para o mercado brasileiro. ¿Será permitido o contrabando de cigarros desde Paraguay? ¿Será permitido que o Paraguay siga siendo un protectorado del sector informal y marginal de la economía brasileira? ¿Y será permitido que o Itaipú
que o Paraguai possa vender a energia excedente de Itaipu? São várias perguntas. Pode escolher qual será a primeira resposta. Vitor, você, ministro das Relações Exteriores, me espere entre a eleição e a posse, aí mesmo em Assunção. Eu tenho esse plano. Eu quero, entre a eleição e a posse, começar a trabalhar depois de descansar 4 dias da grande peleja que é uma eleição num país gigantesco como o Brasil, de tantas contradições. Mas, dado que as relações internacionais são elemento-chave desse projeto que eu defendo, e essa reflexão também está nesse livro, para que se quiser complementar a consciência disso, não é? Eu preciso, imediatamente à minha eleição, visitar a Argentina, o Paraguai, o Uruguai e o Chile, para começar. Não é? Tenho grandes dificuldades com o regime da Venezuela, mas quero também estabelecer, independentemente dos regimes, uma ideia que está na minha cabeça. Nós precisamos nos unir profundamente. Deixa eu te explicar, porque isso está respondendo um pouco premissivelmente todas as outras perguntas. Quando nós elaboramos o Tratado de Ouro Preto, o Mercosul, nós estávamos espremidos por uma ameaça norte-americana de nos impor um calendário da ALCA para 2005. E uma área de livre comércio das Américas acabaria com totalmente a autonomia nossa, como o México caiu no NAFTA. Não passa o Rio Grande, é do lado da fronteira, um conjunto de maquiladoras arbitrando ganhos de restrição ambiental, ganhos trabalhistas, ganhos, enfim, tendo o output todo o mercado americano. De maneira que quando a América tem um resfriado, o México entra em coma. Isso eu não posso admitir para um país como o Brasil, e nós precisamos do Paraguai, por todas as razões históricas, não é? E da Argentina, e do Uruguai, e do Chile, e evoluirmos para uma comunidade latino-americana de nações. Mas deixa eu completar o raciocínio. Quando nós fizemos isso, nós estávamos apressados. Então, o que é que nós fizemos? Nós estabelecemos a tarifa externa comum do Mercosul, negociamos item a item de uma forma muito penosa, muito cuidadosa, enfim. Porém, nós criamos vários memorandos laterais que eram tarefas complementares, que os brasileiros abandonaram por conta da prostração ao neoliberalismo e da simpatia clandestina em muitos momentos, mas absolutamente despudorada em outros, do Fernando Henrique, do Lula e do Bolsonaro com os norte-americanos, com quem eu quero uma boa amizade, mas guiada essa boa amizade a partir dos nossos interesses nacionais e regionais. Um desses memorandos afirmava categoricamente que nós íamos fazer uma coordenação estratégica entre todos os nossos regimes macroeconômicos. Política de salário, política de propriedade intelectual, política de controle fitossanitário das nossas respectivas produções, em direção à idealização de uma moeda única. Se isto nós tivermos capacidade de evoluir, tipo uma região como o euro, todos esses problemas somem, porque nós estaremos agora sem a necessidade de arbitrar que o Brasil compra arroz do Paraguai, produzido por brasilguaios, em dólar. Percebe? Ou que a tarifa de energias fique obedecendo a ciclos que não seja custo com a modicidade necessária para bem atender o nosso povo e a economicidade da manutenção da portentosa usina de Itaipu, não sei se o amigo sabe, de cujo conselho de administração fui membro. Fui membro, titular do conselho de administração de Itaipu. Não vou fugir da sua pergunta, entretanto. Entre a eleição e a posse, eu desço no Paraguai, e devo dizer aos paraguaios que a negociação está aberta e que o princípio com o qual o Brasil será guiado nas relações com os irmãos do Mercosul, com os irmãos da América do Sul, será o da justiça. Claro que justiça é uma palavra muito fluida, mas eu avanço. Qual é o custo de produção de Itaipu? Qual é a remuneração do imobilizado que àquela altura do tratado de 2030 estará vencida, estará amortizado o investimento? Como o governo quer apropriar isso? Modificando a tarifa para o usuário, estabelecendo como receita patrimonial, isso tudo dirá a diferença. Permitir o mercado spot é uma opção, rigorosamente, é uma opção justa que o Paraguai, no sentar da mesa, coloque. Mas eu posso colocar outra que atenda ao objetivo do Paraguai, que é, vamos fazer um leilão, você busca o mercado spot, é justo, eu sento na mesa, e o Brasil quer participar em igualdade de condições com qualquer comprador, e o Paraguai terá a melhor tarifa, e o Brasil terá a segurança do abastecimento,
porque nós estamos também por destruição do nosso modelo nacional, nós estamos entrando em racionamento de energia elétrica. Portanto, será absolutamente mentiroso que qualquer presidente do Brasil, agora eu tenho que pagar ao Paraguai a justa tarifa. Isso. Então vamos fazer isso, não estou fazendo uma contraparte. Que o Paraguai quer o que disso? Maior receita patrimonial, o Brasil pode indenizar. O Paraguai quer fazer a tarifa de ser mais barata para o seu povo, para o seu usuário, o Brasil pode comprar. E o Paraguai quer diversificar com medo do Brasil, então faz um leilão no mercado de spot, mas me dá um acordo de longo prazo para que eu possa inserir no meu planejamento estratégico. Isso. Inclusive com flutuação. Claro. Estou gostando já de... Contrabando. Não, eu só tenho uma palavra e eu compreendo estrategicamente como isso é importante. Contrabando, vamos lá. Eu fui ministro da Fazenda do Brasil. Eu desci ali na fronteira. Eu observei todas essas coisas. E você tem toda a razão. Agora, o problema da perfuração na nossa fronteira é que é uma ilusão mortal você imaginar que uma fronteira como a nossa, como ao longo do século XIX, século XX, ou um legado mal enterrado do trauma com Solano Lopes, pode ser ainda a dominar o imaginário. Nossas fronteiras não são um muro. Nossas fronteiras são pontes de contiguidade. Em alguns lugares, a cidade é ela mesma. Percebe? Então, nós temos que avançar para essa compreensão. Se não avançarmos para uma moeda comum, eu acredito firmemente que será muito difícil, até porque a pergunta que se faz é, o governo paraguaio quer mesmo o enfrentamento do contrabando? Boa pergunta. É uma pergunta. Eu quero, porque a indústria tabagista é brasileira. Isso. E nós exportamos com 80% a menos de tributo, portanto o preço fica completamente artificial, e aí bate e volta. E muitas vezes, não sei se o amigo conhece, nós temos um tratado em que o porto de Paranaguá permite o desvencilhamento de contêineres pela alfândega do Paraguai sem inspeção brasileira. Verdade. Nenhum problema para nós. Agora, o que eu quero dizer? Eu vou fazer o que o Paraguai gostar que se faça. Percebe? Porque o objetivo estratégico é querer que o Paraguai se sinta confortável e seguro com relação ao seu grande irmão aí ao norte. A pergunta é a seguinte, Cidade del Este e toda a fronteira paraguaia vende produtos reexportados da China, especificamente para São Paulo, devido ao grande desemprego que tem o Brasil, que você já falou, 10 milhões de desalentos, você falou, 15% de desemprego, sei lá, 86 milhões é a população brasileira que deve trabalhar e tem 10 milhões de desalentos. Imagina, a população paraguaia é 7 milhões. E você tem 10 milhões de caras... O número de desalentados são 6 milhões. 6 milhões de desalentados, de pessoas que estão procurando trabalho e já não... Não, que desistiram de procurar emprego. Quem procura e não acha são 15 milhões de pessoas em número redondo. Isso, 15 milhões. Valeu. Que choque de gestão para diminuir o desemprego em São Paulo, porque isso significa também contrabando, sacoleiros e muambeiros, ou muambeiros. E em segundo lugar, por último, não menos importante, a reforma agrária brasileira foi feita à custa do Paraguai, porque aqui não tem IBAMA, e como temos um Estado fraco, desinstitucionalizado, qualquer um pode vir de Rio Grande do Sul, nossos irmãos, e alguns cumprem com as suas obrigações medioambientais e outros não. Deveríamos ter algum modelo de transferência de tecnologia para trabalharmos juntos na fronteira com os brasileiros, que hoje são paraguaios. Já não tem brasileiros, porque todos têm filhos paraguaios. Temos que formalizar essa população, senhor Silvio. Então, a pergunta final seria, qual seria o choque de gestão para rapidamente gerar empregos? E, por último, como trabalharmos juntos essa reforma agrária que é permeável nos dois lados da fronteira? O único setor que responde com brevidade a uma promessa de empregos com urgência é o setor da construção civil. Então, eu tenho um programa bastante claro, bastante objetivo, porque, veja, entre outros desastres, o Brasil tem hoje algo ao redor de 24 mil obras públicas paradas. Vocês, paraguaios, têm uma noção da centralidade que obra pública é, porque vocês basicamente trabalham com agronegócio, obras públicas, que são um percentual importante da sua economia.
Pois bem, assim é no Brasil. Então, a única coisa que nós podemos prometer de urgência em emprego, enquanto se reestrutura o modelo de desenvolvimento, reestrutura-se o crédito das famílias, das empresas, isso eu pretendo fazer em 6 meses, não é? Para ter, começar a colher o efeito disso macroeconômico nos 6 meses seguintes, não é? É possível, mas na construção civil há um programa já bem pensado em que a pretensão é ocupar 1 milhão de pessoas. Claro que o amigo sabe que a reconversão de um desempregado, de um comerciante da informalidade, que pega uma sacola de bugigangas chinesas no Paraguai e traz para São Paulo vender, para daí ir para a construção civil, não é uma reconversão simples. Mas a construção civil, qual é a razão? É que ela emprega instantaneamente, porque essas obras já estão licenciadas, já estão licitadas, e elas não importam insumos do estrangeiro, e portanto, e elas não exigem maior qualificação dessa mão de obra. Eu vou começar com um programa massivo de obras públicas, basicamente de urbanização de favela, moradia popular, saneamento básico, na desestruturada periferia das grandes cidades brasileiras. A reforma agrária precisa ser trazida ao debate também no Brasil, com as compreensões que ela deve ter da diversidade do território brasileiro e das absolutas novidades que há no mundo da produção e da divisão internacional do trabalho. Então, aquela concepção dos anos 50, de que você confinar uma família num pequeno lote era suficiente para que ela se libertasse da miséria, hoje, por regra, não é mais válido. Por quê? Porque hoje um quilo de feijão ou um quilo de arroz em Assunção pode chegar do Paquistão, não é do Brasil, pode chegar do Paquistão por um misto de tecnologia, produtividade, manipulação da taxa de câmbio ou escala, mais barato do que custa produzir em Cidade do Leste. E é preciso introduzir essa lógica. Portanto, a reforma agrária que eu pretendo introduzir no Brasil vai propor, não é, um canal de comercialização, inclusive conectado ao comércio exterior, e para isso eu preciso ganhar com conceitos novos de concorrência cooperativa, de adensamento tecnológico, de reconversão dos tratos produtivos, e aí não tem cabimento que um país como o Brasil, que tem o maior estoque de terras agricultáveis do mundo, ociosas ainda, que tem ganho produtividade de forma extraordinária, esse portento que é a soja do Cerrado, foi biotecnologicamente desenvolvido por uma empresa pública brasileira, a Embrapa. O Cerrado não era uma região produtiva para os tratos tradicionais, há 25 anos atrás, e hoje é um portento de produtividade. A metade sul do Rio Grande do Sul é a região que mais regride em termos de desenvolvimento econômico de todo o território brasileiro, Vitor. E boa parte porque quando celebramos o Mercosul, estávamos preocupados com a centralidade da indústria, preocupados com a desindustrialização brasileira, que é uma tragédia, e acabamos facilitando um pouco, com grande queixa para a metade sul do Rio Grande do Sul, a importação de vinhos ou de laticínios, ou da risicultura dos nossos irmãos do outro lado, do Rio Paraná, enfim, do Rio Uruguai, etc. É preciso que nós tratemos isso todo em conjunto. Tá bom. É preciso tratar isso em conjunto, porque o Brasil tem como fazer, como já fizemos no passado. Mas veja, agora o que está se estressando é a fronteira amazônica. Não faz nenhum cabimento, nenhum cabimento. Mas olha o que aconteceu no Brasil. 30 anos atrás, o governo brasileiro chamou os gaúchos, os nordestinos, etc., para ocupar a Amazônia. E a forma de adquirir um título formal da terra era provar para o Instituto de Terras que desmatou. Veja, isso era 25 anos atrás. O cidadão arrumou a mala, desfez os seus laços familiares e de amigos, quebrou suas tradições de terra telúricas e foi no mundo, num universo completamente estranho, de clima, de solo, de pragas, etc., de epidemias como a malária, com a condição de que para ter o papel da terra era preciso provar que desmatou. 25 anos depois, o governo agora diz que ele é um marginal, que ele é um bandido, que tem que ser preso. Por quê? Porque desmatou. A nossa população está pirada e está votando em massa no Bolsonaro porque não aguenta mais. Por quê? Porque toda a questão ambiental não considera, porque é feita por uma elite, não considera a vida de 40 milhões de pessoas. Eu quero governar o Brasil com um plano. Nesse plano, por exemplo, o Brasil terá sobre o seu território um zoneamento econômico e ecológico. Aqui pode, aqui não pode. E aqui pode, o governo vai promover a reconversão produtiva.
para provar para essa imensa geração, e isso vai descomprimir a pressão sobre os nossos vizinhos, de que é melhor produzir um reflorestamento das terras degradadas do Pará do que ir estressar o Paraguai, ou o Uruguai, ou a Argentina, sendo às vezes mal compreendido.